De modo imprudente, Roboão ouviu e concordou com os conselhos de seus jovens amigos e desprezou os conselhos dos adultos. Assim fazendo, causou divisão e ruína ao seu reino. Falemos de conselheiros. A pergunta fundamental é: quem são meus conselheiros? Quem orienta minhas decisões? Além disso, quem me influencia nas minhas escolhas? Amigo e amiga, a importância de um conselheiro repousa não na idade dele, mas na direção que ele me oferece. Assim, todo conselho e todo conselheiro deve ser confrontado com o padrão máximo de todo cristão: a palavra de Deus. Internet, Facebook, Twitters. Redes sociais, livros, filmes, músicas, jornais, revistas, familiares, amigos, etc., são conselheiros modernos, atuais, que embasam as decisões de milhões de pessoas. Essencialmente, não há, não há nenhum mal nisso. Todavia, esses conselheiros e seus conselhos devem ser confrontados com o assim diz o Senhor, de modo que precisamos conhecer a Escritura a fim de julgar a legitimidade dos conselhos. E dos conselheiros que lutam para ter espaço em nossa mente. A tragédia repousa na incapacidade que muitos têm de avaliar o que ouvem todo dia, tornando-se assim presa fácil de palavras bonitas, sedutoras e aparentemente certas. Que pela graça de Deus você e eu sejamos sábios ao ouvir e selecionar os conselhos que recebemos. Bênçãos do pai para você.